Henrique Dias, né? 31 de janeiro. É. Você falou há pouco que pouco, assim, não está te importando o adversário, está importando mais para você o teu retorno. Como vai ser, né? Porque é, digamos assim, entre aspas, um recomeço teu em função desse grande problema que você viveu. É, o Nick Dias também está parado, né? Também está retornando, né? É, eu acho que ele ficou um ano também. É, também parado. E aí, esse confronto, você também está parado, vai fazer um ano, né? Agora dia 29, se 29. Não me engano. Isso. E ele também está parado. O que você espera aí desse confronto? O Nick Diaz é um atleta, dentro da luta, falando do Nick Diaz como atleta, é um atleta completo, que luta de uma forma bem intensiva. E eu estou me preparando para enfrentar o que tiver de pior, né? É claro que existe muita variável quando você vai lutar com um atleta como o Nick Diaz, porque ele tem um chão muito bom, ele luta muito bem em pé, então... mas a gente está em posições iguais, né? Ele não tem nenhuma vantagem, nem eu. Então, eu acho que vai ser uma luta boa, tanto para ele quanto para mim. Perguntas?